way down the Bone Swamp River, far, far away. That's where my heart is, your knee river. Do, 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 do. Quem é? Sou eu, Andy Panda. Olá, Andy. Olá, senhor tartaruga. É melhor ir para casa, Andy. Há um monte de caçadores de urso por aqui. E se pegarem, vou mandá-lo direto para o zoológico. Ah, eu não tenho medo dos caçadores de urso. Sou esperto demais para eles. O que você está fazendo? Tô pescando. Ah, cadê a sua vara? Eu tenho o meu próprio método. Eu fico sentado aqui, só esperando que o peixe venha até mim. E como você sabe se ele mordeu a isca? Bom, eu vou lhe contar. Tá vendo aquela pedra lá em cima? Estou. Bom, quando o peixe puxar a corda, a pedra cai. É assim que funciona. Peguei mais um agora. Dois quilos, três quilos, meio quilo, um quilo... Rejeitado. Não consigo entender. Mais um agora. Que jeito esquisito de se pescar. Mais um! Bom, não se pode vencer todas. Mas mesmo assim, eu ainda prefiro o jeito antigo. Oh, morderam a isca! Olá! Olá! Qual é o seu nome? Hã? Andy Elétrica. E o seu? Andy Panda. E eu gosto de você. Eu também gosto de você. Cuidado, Andy. É uma enguia elétrica. Não toque nela. Senão vai levar um choque. Vou salvar você. Largue-me. Solte-me. Oh, fui eletrocutado. Fui exterminado. Estou acabado. Fique calmo, senhor tartaruga. Ele não vai machucá-lo. Eu só estou avisando. É melhor se livrar dessa coisa. Ele pode lhe trazer muito azar. Deu fora. Vamos ser amigos? Está bem. Contrato. Nós, os caçadores de ursos, nos comprometemos a capturar e entregar um urso panda para o zoológico de Chicago.
Precisamos fazer alguma coisa. Tome, Andy, use os remos. Temos que andar mais rápido. Experimente isso, Andy. Anda! Estamos alcançando. Tome, Andy. Ligue isso. Vá ao dentista. Almoce no Joe. Fume Erropo. Troque o óleo. Salve o verde. Aguente firme! Aguente firme! Senhor Tartaruga, aperte a mão do homem que salvou minha vida. Aperte a mão.